Agora vamos ver a galinha que cria pato. É bichinha que sofre, a galinha que cria pato. Vamos ver aqui. O pato vai para a lagoa. E a galinha vai também. Vai, galinha, para a lagoa, para os patos. Meu nome desse daí, Valei. Ah, não sei não. Bota o nome do porco. Pega. Isso aí é o... Matar o porco. Pega, Lorena. Tira a foto. Pega o outro. Tá limpinho. Lava o outro. Deixa eu banhar esse daqui. Pega. Ai, mamãe. Ai, mamãe. Ai, mamãe. Filmou. Tira a foto. Pegou, não, fez só a lição de novo. Vai pegar nele. Pega nele. Filma aí. Olha, vai relindo. Ó, ó, ó. Vai tirar foto, pega ali. Eu sabia que a mãe tinha preconceito com o preto, deixou o pretinho ali. Mas tu falou. Não. Tu falou que era pra pegar só esse. Lava o preto também. Não, tem preconceito. Pegou um pouquinho pra tirar pega isso, pega. Mãe é racista.